Bem-vindos a mais um Caçador de Lendas. Por favor, visitantes, venham para cá. Aqui, por favor, fila. Galera, seguinte, a gente está com novos visitantes lá em casa. Vocês sabem, a gente está gravando uma temporada lá em casa. Temos aqui o Boto BC, lá de Santa Catarina. Temos também o Cauezão, que é de São Paulo, MCzão. Tá lá em casa também, já arrastei ele pro Caçador. Temos Bruno Bar, que foi tudo isso que aconteceu com a do Bruno Bar. Temos o Steel. E temos também o Jorge também, que é o novo integrante do grupo dos caras. Seguinte, galera, eles pediram muito, e vocês também pediram pra mim, levar os novos visitantes pros Caçadores de Lendas. E eu pensei muito, tá ligado? Eu pensei em levar eles diversas lendas. Eu sei que a maioria das lendas que eu trago meus visitantes, às vezes, é no hospital. Porque eu julgo ser, assim, um dos lugares tranquilos. Porém, as lendas que a gente tá atuando ultimamente, mano, Velho Satânico, Criatura, Coronel, várias outras lendas, são lendas muito pesadas, e hoje eu tô pra praticamente sozinho, tá? Eu e o Miguel só como caçador oficial hoje. Só eu e você. Então, né, mano? Tá abandonado pela equipe hoje. A equipe tá toda cansada, mano. Quase ninguém quis vir. Então, achei muito perigoso levar todo o pessoal pra essas lendas que são muito longe. Então, mano, falei, vou trazer no hospital abandonado. Porém, eu achei que ia ser de boa, mas os caras estão se cagando já, tá ligado? Os caras tá com medo. Qual que é, mano? O Bruno, que eu vi de você. Quando se fala hospital abandonado, o que vem na sua cabeça, mano? Tal, né? Muita gente morreu aqui, né, mano? Muita gente. Não gosto desse lugar, não. E os seis aí? Morte, né? Comigo também, mano. Não curto muito, não, mas... Lugar só. O Chiu, eu vi que ele é mais sensitivo aqui da equipe. Ele já chegou e já falou que o lugar... Eu senti o clima já, pesado. Pesado, ele é mais sensitivo. São raras pessoas assim. Então ele já sentiu, né? Já sentiu o clima. Cauê também falou que tem um pouco de medo. É de São Paulo, então ele não é acostumado a ver essas coisas. Não. Tô acostumado nunca a ver essas coisas. Na hora que ele me chamou pra vir, eu já nem queria vir, velho. Mas eu arrastei ele. Boto. Boto já foi segurança também de noite, já viu umas paradas estranhas. É complicado. A gente não gosta de ir no hospital nem tudo certinho funcionando, né? Imagine abandonado, que é aquela coisa. Eita, porra. Vocês escutaram já? Eu já. Mano, ó, vou mostrar aqui pra vocês, ó, os corredores, ó. Esse hospital é um verdadeiro labirinto, mano. Enfim, vou contar um pouco dessa história desse hospital aqui pra rapaziada. Antes da gente... Eu vou levar eles pra fazer um tour comigo. Eu já expliquei algumas regras pra eles. Ficar junto, a gente tem uma palavra código também, caso algo dê muito errado. Hoje, se Deus quiser, nada vai acontecer. Ou pode acontecer, tá ligado? Vou falar, galera, esse hospital aqui, ele tá abandonado há mais ou menos há 30 anos, tá ligado? Há 30 anos. 30 anos, mano. Quem aqui tem 30 anos? Só o Jorge Boto. É. Você tem quantos anos? 30 e pouquinho mais que 30. E você, mano? Eu tenho 22. Mano, você nasceu, tinha 2 anos, o hospital tinha acabado de ser abandonado. Ou seja, é tempo? Vejo. Galera, o hospital é uma coisa complicada. Eu conheço já muita gente que já frequentou esse hospital há muito tempo atrás. Gente que já trabalhou aqui. Falou que esse hospital aqui já tinha uma fama de mal-assombrado. Como funcionava? E aconteceu uma parada muito louca aqui, tá ligado? Uma parada muito louca que fez esse hospital não ir pra frente. Mano, um hospital público fechar tem que ser uma merda muito grande, tá ligado? A imprensa fala que foi por falta de verba. Mas, mano, o hospital não fecha assim do nada, tá ligado? Alguma parada muito estranha aconteceu. Uns falam umas coisas, outros eu não vou entrar em detalhe, porque daí é B.O., enfim, tem muitas lendas. A questão é que depois que esse hospital foi abandonado, teve, mano, realmente um vandalismo aqui, um roubo. Um lugar teve. Aconteceu encontrar pessoas mortas, encontrar lugar. Foi encontrado nesse hospital, mano, depois de anos, túneis que passam aqui debaixo da gente. Túneis que interligam. Sério, velho? Dá pra ver as entradas dele, só que até hoje nem teve coragem de adentrar. Vocês não entraram ainda. Mano, eu tô só querendo um tempinho, mas eu vou fazer. Tem que vir quebrar uma parte ali e entrar. Só que aí, só cabe você agachado, mano. E nós não sabemos o que tem nesses túneis, tá ligado? São túneis que ninguém sabe explicar o porquê, mas interliga o hospital várias partes. Uns falam que as partes vão para outros lugares. Ninguém sabe explicar o porquê esses túneis. Então vamos lá, galera. Bora. Vamos? Vamos. Vamos embora. Eu vou... Então, rapaziada, vamos comigo. Hoje vocês pediram, vou trazer os visitantes. Estão bem... um pouco de medo, né, mano? Normal. Tem. Então... Ah, tem. Vamos começar a adentrar, mano. Bora. Então, mano, vou trazer eles... Vamos conhecer os corredores. Eu vou trazer logo pela direita, tá ligado? Até que eles conhecem, que eles sintam o clima. Tô pensando, talvez, em dividir a equipe, não sei. Vamos vir por aqui, ó. Quer que vocês olhem, mano. Quer que vocês percebam que aqui funcionava, tá ligado? O bagulho era muito doido, mano. Não, se perder também, mano. O Bruno não é caçador, mas ele... É. Pois ele ajuda, tá ligado? Vamos pra frente.
É um desenho. Tem várias pinturas, tá ligado? Estranho. Meu Deus, mano. Tem umas paradas estranhas também, mano. Tem que essa, mano. O quê? Mano, que susto. Eu jurava que tava vindo pendurado, de verdade. Pode ser, já aconteceu, tá? Não. Virou pra gente pendurado. Mano, é sinistro, tá ligado? Tem umas salas às vezes que não dá pra entender, tá ligado? Daqui a pouco não vai ver se for necrotério, é a parte mais... Não, vai ser massa. Tem necrotério? Tem. Não. Tá bom aqui. Eu vou fazer o seguinte, mano, só pra ter uma experiência melhor... Tá, tá bom. Vamos fazer o seguinte, mano, pra gente melhorar a nossa experiência, mano. Miguel, por favor. Eu quero que você pegue, eu vou dividir um pouco a equipe, mano. Não. Eu quero que vai. Eu vou separar bem a equipe. Equipe. Tá arrepiado? Tá arrepiado. Esse barulho. Pô, não dá pra nós ficar tudo junto. Por que ficar junto? Bora, vem, vem, vem. Alguém entra no hospital já. Beleza. Outro faz assim, Miguel. A boca seca. Pega o Ixi, o Jorge. Ah. E o Cauê. Bora. Eu vou com o Bruno e o Boto. Eita, porra, tá entrando. Você tá vendo uma respiração, mano? Tô. Ofegante, né? Vamos sair de perto daquele desenho ali, ó. É, sai de perto desse desenho, mano. Tô pensando que eu queria fazer essa separação, mas vamos ver aqui, vocês vão ficar mais calmo, mano. Ô, Mi, fala o seguinte. Você vai pegar a reta, vai ter o que eu te falei. Eu vou entrar na primeira já pro necrotério, vou descer os dois caras e você entra lá na outra, lá no fundo. E leva eles na sala de fundo. Ah, mas pra vocês conhecerem. Eles vão conhecer, uma parte, eu vou levar eles pra você outra. Nós se encontra aí no necrotério. Demorou. Pode ir primeira equipe já. Eu vou levar a câmera? Não, não precisa. Depois eu... Não. Alguém olhou lá no fundo e vou lá. Eu vi. Tem vídeo ali. Tem lanterna pra ele funcionar. Vai com o Miguel, mano, pode ir. Bora. Não, eu vou ficar de cara. Pode ir. Olha. Eu vou com quem? Vai pro cara. Vai pro Miguel, você não. Vai pro cara, então, dois caras. Ô, Miguel, mano, mano, ficou. Boto. Boto pra nós. Vai, lá, pode ir. Separa, pode separar. Quando eu fiz essa separação, acho que pra ficar mais igualado, né? Tá em quatro, eles estão em quatro. E vou levar agora, a gente consegue ter um pouco mais de. Calma, chega então aqui comigo. Barbo, como que é a primeira sensação, mano? Mano, é de arrepiar, sim. Primeiro eu também cowboy, já também escolta armada, mas não é nada parecido. Estranho, mano. É. Eu acho que eu não vou nem voltar pra tua casa, não. Por quê, mano? Isso que eu tô achando, eu tô trazendo umas lendas mais tranquilas, tá ligado? Mas hoje tá dando medo, já tem gente no hospital essa hora, não é normal. Então deve estar acontecendo alguma fita aqui, tá ligado? Mano, pra toda hora que o lado que eu olho, eu acho que eu vejo alguém. Vamos ver, vamos lá. Eu acho que o Bruno tem mais essa pira igual a minha, tá ligado? De imaginar algo funcionando. Tem muito mato, velho. Muito. Tipo, a casa minha, a janela. Olha aí. O mato tá tomando conta desse tal, né, galera? Aí. Tem de mato. E aí, Bruno? A sensação é que assim, ó, eu tô meio que nervoso, né? Mas a sensação é que assim é o que tem alguém observando. Tem, mas e tem. Nós como nós, olha aí, nós como estamos com foco. Na taca lanterna. De lanterna é complicado, porque a gente tá vendo e quem tá por dentro não vê. A gente não vê quem tá dentro. É, quem tiver ouvindo tipo ali, se não tá vendo a gente, não tá vendo ninguém, né? Certo. Essa é. Por isso que eu falo, só que, mano, nós separou a equipe, querendo ou não, isso dá um pouco mais de defesa pra gente também. Eles estão num canto, nós tá em outro, a gente já deu algum grito. Vamos começar agora a descida pro necrotério. Vou levar os meninos. Eu espero que o Miguel também tenha tido uma experiência diferente lá com os meninos também. Eu falei, trouxe eles aqui pra realmente conhecer. Vocês conhecerem os cômodos. Seria da hora se depois vocês viessem de dia também, tá ligado? Talvez se eu viesse de dia não teria tanto medo, né? Eu não conheço aqui. É estranho, mano. Só de noite? Você viu o grito, mano? Desculpei. Ó, tá vendo ali, ó? Ó o Paulo flutuando ali, tá vendo? É uma fita. Tá bom. Vamos descer, né? Bom, nós sempre ficar. Aí sempre, né, que sempre tá se movimentando, tá ligado? Sempre movimentando, sempre de olho. Estranho, mano.
mano. Opa. Aí, meu Deus. O que? Foi. Que lá, mano? Um cachorro de Chernobyl. Um cachorro? Um cachorro, um cachorro. É um dog. Ele tá com o dono dele, pode ter certeza. Bora, bora. Aqui é uma parte interessante, que aqui é um dos lugares mais estranhos. Aqui é o único lugar onde o meu spirit box atinge bastante, acho que tem muita marca, tem uns cheiros estranhos. E ultimamente tinha uns bagulho que tinha alguém morando, tipo, sei lá, dormindo aqui. Então, mano. Ó, tem uns potes aqui, ó, de cachorro também. Aqui, ó, pode ver que esse lugar é o mais quente do hospital. É. Vocês sentiram? Aham. Quando a gente veio aqui, existe alguma parada aqui que nós não sabemos. Pode ser os túneis, tá ligado? Os respiros dos túneis, deve ser alguma coisa. Tá vendo aqui, ó? Apareceu oco embaixo. Ó. Renato, apareceu oco embaixo, ó. Você viu que só nessas duas paredes tem 2x, ó. Um X aqui, outro aqui. Isso. E aqui é o lugar mais quente. Até quando deu aquele baita frio, sabe aquele frio que deu? Aqui era a parte mais quente. Aquele mês, que deu um friozão. Uhum. Aqui era muito quente. É muito quente, mano. Você soa, você tem verdade. Pode ser ciscando, tá ligado? Ó. Ciscando deve... Mano, leva pra algum lugar, tá ligado? Não sei, mano. É muito quente aqui. Isso é verdade, mano. Verdade. Quem vim pro hospital... Ó, ó aqui já uma entradinha ali, ó. Olha lá, tá vendo como é oco lá, ó. Alguém entra aqui pra dentro. Isso aqui é uma tampa. Tem alguma coisa embaixo. É uma tampa isso aqui, não é? Olha, uma... olha aqui um buraco aqui, ó. Dá pra entrar por aqui. Dá pra entrar aí. É aí uma das entradas dos túneis. Enfim. Vamos pôr o necrotério, senão ele deve estar preocupado. Ah, tem laje também, tá, galera? Tem como andar por cima também. Vamos descer pro necrotério agora? Bora. Sozinho é mais foda, né, mano? E esse cheiro? Tá cheio estranho. E aí, Bruno, o que você tá achando da primeira visita? Mesmo, tô tenso. Ele tá quieto, o Bruno é falador. É que eu não queria falar nada, mas eu vi uma parada lá atrás e eu fiquei bem quietinho. Eu botei a lanterna, olhei, eu fiquei quietinho. Você viu um bagulho estranho? Sei lá, mano. Não quis olhar de novo. Eu só andando. Agora eu que tô indo de costa. Vamos pegar aqui a direita? Eita porra, velho. Sus cagaço, mano. Meu Deus do céu. Aqui é uma das salas sinistras também. E aí, mano? Vocês estão tudo tenso, parece, viado? Tô tenso pra caralho. Calma aí, tá com ansiedade? O bagulho é foda, mano. Mano, o Bruno disse que viu um bagulho também, viu um bagulho mais sinistro. Ah, porra. Sabe aquela sensação de perseguição, tá ligado? Mano, mas hoje tá estranho meu hospital, não é por nada não, mano. Sabe o que é mais estranho? Alguém tá limpando aqui, tá ligado? Olha lá. Eu acabei de falar, tá estranho que tá limpo aqui, ó. Esse aqui era muito sujo, alguém tá limpando aqui. O Gui acabou de falar isso, mano. É, mas olha, esse lugar é sujo, mano. Pra caralho. Tem uns pentágonos ali, um estranho. Que parada é essa no teto, mano? Então, pior que é pra ser varrido agora. Agora, agora? Não. Um desenho no chão. Toma. Tá. Dá ali, ó. Estranho esse lugar, né? É, tô limpando, mano. Que ar gelado que passou aqui agora, mano. Ó. Tem a mata, a floresta. E pensa, mano, há 30 anos atrás isso aqui fumegava, mano. Funcionava, atingia várias pessoas, milhares de pessoas. Hoje é terra preta, né, mano? Aí, ó, aí, ó. É, tá fazendo fogueira aqui. Vamos descer pro necrotério agora? Acho que é a parte mais esquisita. Pô, agora. Só passar aqui, ó. Morto. É. Agora nós vamos entrar pro necrotério, rapaziada. Deixa eu pegar a frente. Esse aqui é o necrotério, mano. Tem um lugar onde tava de geladeira, tá ligado? Dos corpos ali. Tem essas gavetas aqui, ó. Vamos guardar os corpos. Olha aí, mano. Vou fazer toda... Ô, Boto, mano. Boto tá suando. Tô nervoso, velho. Tá nervoso? Eu tô nervoso porque, tipo assim, ó, cara. Eu tô sentindo várias temperaturas. Quando eu vim lá de cima, tava muito quente. Quando eu entrei naquela sala que vocês falaram ali, que eles estão limpando, ali tava frio. E eu tava de boa. Daí agora tá fazendo, esquentou de novo, cara. Isso aí. A temperatura aqui fica meio louca, né, mano?
E dá uma sensação assim de agonia, parece que estão observando. Eu também tô com a mesma sensação. Tô com a apertado, com peso nas costas, tá ligado? Peso nas costas. Olha lá, ó. Mano, tô tudo alinhado, velho. Ih, mano, verdade. Sem neurose, mano, aqui. É sensitivo, mano. Olha isso aqui então, olha aí. Ó, só alguém jogou aquela pedra ali, mano? É, aqui. Eu não joguei nada. Não, só começa, mano. Sem maldade. Não, foi alguém que jogou essa pedra aí, pai? Não, olha aqui, olha aqui, olha aqui. Ah, pelo amor de Deus, sai lá. Isso aí é uma carne, mano? Uma cabeça. Pô, isso aqui é uma cabeça queimada, mano. E aí? Opa. Não, mas tem muito estranho o hospital dentro. Olha de novo aquele ar gelado. Agora já começou. Vocês estão ouvindo? Você ouviu? Ah, não. Eita porra, viado! Porra, essa porra! Mano, parou de gravar na corrida. Você levou um capote, viado do céu. Mano. Você viu o que eu vi? Eu vi. Eu fui o bagulho. É. Sai, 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 sai. Sai. Ó, tá todo mundo aí? Nossa, velho, o coração tá acelerado, velho. Estranho, mano. É. Olha como já melhora aqui fora. Melhora ou não melhora? Melhora ou não melhora? Nunca senti um clima assim nesse hoje. Ei, mano, foi estranho, mano. É porque ele tem um sensitivo entre nós. Ô, Cauê. Tá ruim? Ele é sensitivo, viado. Ele pega mais, tira o colete dele. É por isso que tá assim, mano. Ele tá atraindo até os bagulho, mano. Verdade mesmo. Não, ele é pra caralho, mano. O Chiu é sensitivo pra caralho, mano. Ele é pra porra, mano. Os bagulho tava tocando ele lá dentro. Ah? Será que os bagulho tava te tocando, mano? Não, tava sentindo, tá ligado? É, mano. Tipo assim, sabe quando a gente brinca? Assim? Basicamente a mesma coisa. Credo, é, os bagulho tava tocando ele. Tá? Ele era um que tava arrepiando pra caralho, mano. É, nossa. Pô, o outro ficou pra trás. Ô, Cauê, fala, Cauê. O que foi, viado? Viado, ficar lá dentro é foda, viado. Esse bagulho é louco, mano. Não é pra mim, não, esse bagulho. E aí, Bruno? Eu vou dar um tempo. Bate todo mundo respirar, eu até vou ver porque a câmera desligou. O do Bruno caiu, tá ligado? Vou ver se gravou. Machucou, Bruno? Não sei, vou ver se pegou na. Mano, olha aqui, ele caiu mesmo, mano. Não. Ó, vira as costas aí. Nossa, viado, você levou um capote. Vai, respira todo mundo e eu já volto, mano. Galera, seguinte, mano, tava dando uma respirada aqui. É. Botão, você vai ser o primeiro. Que eu não ouvi, tá ligado? Você tá suando, viado. Igual um. Eu tô nervoso, mano. Você tá suando inteiro, mano. Inteiro. Ah, cara, tipo, a gente, quem olha pra televisão, que nem a gente sempre acompanha, a gente imagina uma coisa, né, cara? É, eu sou acostumado a fazer vídeo de comédia. E, cara, a gente vê agora que o negócio é sério mesmo. Sabe? Tu sente que tem presença, tanto ou desse plano ou de outro, mas tem alguém ali, tá? É que eu falo, né, mano? Até o pessoal de São Paulo. Você tá acostumado com muita gente, movimento e tal. Só que é, tipo, no meio da cidade grande, dentro da sua casa. Mas aqui, mano, você olha pra frente, não tem nada. Não tem nada, é só mato. É só mato, escuridão, e aqui dentro um silêncio. Aí você ouve de lado um... Uma respirada forte do lado. Isso, uma respiração. E aquela coisa ali, eu acho pra mim, não é normal, Rê. Aquele negócio assim, tipo assim, aqui em cima tava gelado. Daí, lá pra baixo era pra estar mais gelado. E lá no necrotério tava mais quente. Então, assim, ó, pra mim, pode ser que tenha desse plano, mas pode ser que não tenha. Digamos assim, ó, eu acho que tem aí dentro pessoas do nosso plano e coisas de outro plano também. Certeza, eu acho, tinha mais gente ali. Até vi um cara olhando, saindo. Será que era um cara mesmo? Aí que tá. Ele tava jogando pedra na gente.
É, real. É que, mano, se não tivesse com os caçadores mesmo, não ia atrás, o cara ia perguntar, ia, tipo... Mas que tem coisa, assim, de outro plano também tem, cara. Não é normal. Mas como foi? Só primeiro gostou? Ah, ir em outra mais pesada? Ah, é assim, ó. O ser humano, ele é feito de provação, né, cara? Eu acho assim, ó, que por mais que fique nervoso, por mais que tu tenha medo de ir, claro que gostaria em outras, certeza. Se me convidar, eu irei. Mas, claro que a gente não pode esconder o medo, a gente tem que ser verdadeiro. Sim. Falar o que tá acontecendo aqui e passar pro pessoal lá que tá assistindo a gente. Entendeu? Mas que é aquela coisa. Tamo junto. Valeu, mano. Jorge? E aí, Jorge? Quer dizer que teve uma hora ali, aqueles cachorros latindo lá embaixo, cara, tá louco, mano. A troca de temperatura também, aquilo ali. É isso, mano, a troca de temperatura é muito estranha. Olha o cachorro ali. Olha o Chernobyl. Você tem que... Ele nunca tá perto da gente, ele tá dando um rolê. E com alguém. Não, mas o cachorro só anda com alguém, mano. Só segue. Só segue alguém. Tá louco, mano. E... Isso é... Mano... Eu vi nos comentários meu, o pessoal que mora aqui perto falou que, tipo assim, não sei, pode ser história contada, pode ser... Eu acho que tem alguém que cuida mesmo, mas tem uns caras até que comentou no meu vídeo, falou que, mano, o antigo dele, dono dele morreu e ele fica seguindo o antigo dono, mano. Tchau, Bruno. É, lá, ó. Ele fica, mano, ele não tá perto da gente, ele tá nem aí pra gente. Olha lá, tenta filmar lá, dá um zoom lá, Bruno. Olha lá, ó, ó, ele não tá seguindo a gente, ele tá, tipo, literalmente seguindo alguém, mano. Ele foi lá, ele deu um rolê no hospital, passou pela gente, nem ligou pra gente, ele tá seguindo alguém. Mas como foi a sua primeira experiência no caçador, mano? Cara, eu... Como o Boto falou, a gente vendo no YouTube, não tem essa mesma sensação que a gente tem aqui, né? Boca seca, essa troca de temperatura. Eu confesso que, nossa, arrepio, cara. Apertura no coração, dor nas costas, um peso nas costas. Um peso nas costas, eu senti, cara. Mas isso aí, vamos, se tiver mais, vamos pra conhecer mais. Tamo junto, cara. Top. Bar, tá suando também, viado? Tá louco, que isso? Você foi o cara que mais ficou quieto no vídeo, mano. Eu fiquei quieto. Quando você, assim, o Bar é um cara observador e detalhista. Eu toda hora eu olhava, queria... Ele já não queria muito vir pro caçador, tá ligado? Eu que, a gente que forçou ele... Ele vai lá, eu levo ele na praia, né, mano? Ele vem aqui e me leva numa lenda. Mas o que, que você achou? Eu achei que ia ser de boa, falar bem a verdade. Tipo, que a gente ia vir aqui e tal, pá... Não é de boa, não. É bem tenso. Um clima pesado. É diferente, né? É diferente até tirar uma praia. Você tá numa praia e fala, ah, esses bagulho, foda-se. Mas quando tá aqui... Não, mesmo que seja um lugar escuro, né? Eu achei que, tipo, a gente ia entrar tranquilo, não. A gente entrou, o negócio mudou. Um labirinto. Aquela tensão o tempo todo. Eu não parava de olhar pros cantos, assim, tipo, tentando achar alguém, sei lá. Parecia que eu queria ver alguém, mas... É, eu não... Tô de boa já. Podemos ir pra casa. Demorou. Chiu, Chiu é o cara mais... Sensitivo. Foi o cara que mais tempo que tava passando, cara, mal. Aqui, tipo, tava me arrependo toda hora, vocês viram ali. Como se tivesse realmente alguém, tipo... Ser sensitivo. Tipo, passando a mão, tá ligado? Tipo assim, mas ó. Você não... Você sempre foi assim? Cara, sempre foi assim. Mas você não vai atrás? Não. Por isso que o meu lado é comédia, tá ligado? Você não gosta de não gosto de... Porque o bagulho... Mano, os bagulho tava tocando, e tipo, aqui na hora que a gente saiu fora... Sabe o que aconteceu? Quando eu entro, é mais de boa. Mas eles falam mesmo, quando um cara é mais sensitivo, as coisas conseguem chegar mais neles. Não chega tanto em nós. Até observa, você vê um arrepio, mas o bagulho chega nele. Então, o que tinha aqui foi nele, mano. E nós tava do lado dele, mano. E aí, nego? Cara, é como se a pessoa quisesse conversar, tá ligado? Tipo... Se nós tivesse com o spirit box na mão dele, nós não trouxe, hein, mano. É como se a pessoa quisesse, ó, falar alguma coisa que já que, sei lá... Pode ter contato. Ele é bom ter o Spirit Box na mão dele. Quem sabe, se der tempo, trazer o Spirit Box e levar ele na lenda do poço, tá ligado? Duro que ele não curte, tá ligado? E aqui na saída, tá ligado? Quando tava saindo fora, me faltou ar, tá ligado? Eu também. Faltou ar, eu tive que tirar o colete fora. Aí o Felipe chegou passando mal. A água deu uma acalmada e tal. Da hora. Cauê, São Paulo. Né, filho? Uma aventura massa, mano. Bom, mano, eu sinceramente não curto muito essas paradas de terror aí, porque eu sou... Nem filme? Nem filme. Quem me conhece sabe que nem de filme de terror eu gosto. Você foi, tipo, já numa cena de terror no bagulho, uma cena de crime, mano, vários crimes. Não, parça, só de saber que isso aqui foi um hospital, que já morreu muita gente aqui, já é assim, né? A mesma coisa que tá entrando no cemitério, cara. Só que as pessoas que estão aqui vão pra lá, né? Mas morre aqui e vai pra lá, né? Ô, tem umas que ficam aqui, viado. Isso que é foda, filho. Gostou da primeira situação? Mano, eu achei foda. Mas era melhor foda. Ter ficado em casa, né, mano? Era melhor ter ficado em casa. Ah, o duro agora, quem que vai conseguir dormir, mano? Fechou, mas foi da hora, mano. Foi da hora. Mas acho que tem alguns caras, de 5 que eu trouxe aqui, 3 pula fora pra onde nós realmente ia, mano. Eu pularia. É? Eu sou um dos. Legal. Não consigo. Chega aí. Caçador, já viemos aqui diversas vezes. Seus testes foram aqui. Sim. Hoje foi diferente. É o estilo, mano. O Chu chama, caralho. Vou falar pra você, velho. Hoje o bagulho foi diferente demais, mano. O Chu chama, mano. Aquela hora que a gente ouviu o assovio, que olhou pro lado, viu aquele negócio que... Não sei.
Não dá pra saber o que é. Ah, vi tipo uma fumação preta vindo assim. É, uma fumaça meio que esquisita, né, mano? Aí eu só vi um menino, quando eu vi, eu já corre. Aí eu vi os caras começou a gritar pra ver com o grito dos caras. O Boto ficou pra trás, eu corri lá tipo, pra acompanhar você viu, ele. Mano, você não viu o capote que o Bruno... Mano, eu vi. Você viu? Porque eu parei pra ficar esperando os caras nisso, Bruno. Caía. Mano, ó, eu não sei como que você não se machucou, viado. Mas sujei tudo, mano. Eu caí, não tinha por que eu ter caído ali. Você achou estranho? Por mais que você ficou atrás das câmeras... Eu tava de boa, correndo normal. Do nada, eu caí. O bagulho passou a perna no seu, praticamente. Eu um carrinho. Eu fiquei pra trás, Renato, porque assim, ó, eu, na verdade, eu não sou caçador de lenda, né? Conheço por vídeo. Só que assim, ó, que nem o treinamento que eu fiz de carro forte e tal, quando tem alguma coisa, a gente agrupa. Claro que vocês não agruparam hoje, porque não tá todos os caçadores. Só que daí o pessoal, que nós, né, no caso, somos novos, eu vi os caras correndo, vou correr também. Só que fiquei por último. E quem voltou pra salvar você? Você, o Miguel voltou. Teve treinamento. Não, é que na verdade o Bruno falou que se acontecesse alguma coisa, você ia ser o último. Sim. Então. Daí eu corri. Pois é, né? Fazer o que, né, mano? O bicho ia pegar eu primeiro, mano. Bem, bem que você falou, hein, Bruno? Usar ele como isca, mano. Não falou, mas eu me liguei dele, não, chamei mano. Ele é. E fiquei pra trás pra ajudar também. É, eu fiquei esperando, mano. Quando quando eu tava aqui em cima, eu olhei pra trás pra esperar vocês. Viado, você tava lá no comecinho do corredor ainda, correndo. Mano, juro. Juro, dá 12 aí, viado. Eu tava aqui no corredor, falei, mano, eu olhei pra trás, vou ficar esperando os caras, né? Que eu tava guardando. Sim. Mano, o Boto lá no começo do corredor assim, ó. Mas sabe o que era o problema? Ele tá assim. Correndo assim, cara. Mano, e você não corria, viado. Já alguma coisa me segurando, eu acho. O quê? Eu não sei, mano. É uma coisa aí complicada. Mas assim, é que nem aquela coisa. Quando eu escutei os gritos ali, eu agrupei. Eu vi se tava tendo. Porque vocês estavam na frente. Fui ver se tinha algum perigo atrás. Quando daí, você olhou pra trás, quando eu olhei tinha pra ninguém. Trás, não tinha mais nenhum bandidinho daí, eu falei. Dá um perna, mano. Daí eu comecei a correr. Entendeu? E como que é a sensação de ficar em último, assim, mano? É foda. Horrível, né? Sempre, mas eu já acostumei, já, sabe? Bom, sempre. Só pra comer que não chego em último. Cara, mano, dá medo ficar por último, mano. Mas isso aí, você toparam em um bagulho mais louco claro, ainda? Pô. Num coronel? Tomei. Coronel, tenho bora. Certeza. Bora. Até eu pulo pra trás do coronel. Coronel, até eu pulo pra trás, coronel. Senta na casa, mano. Juro mesmo. Senta na casa, você leva logo um tapa no pescoço, mano. Até ideia mesmo. Uma casa, mano, uma casa mais top que a minha. Já levou o Spirit Box lá? Não tem nem como entrar na casa. Você entra, já pau, leva nas costas, sério? Viado. Já leva. Você apanha ali na área. Já sente o boom. É estranho. Tipo, não. Não, você sente um tapa. Tipo, mano, vira e dá um tapa. Você sente um tapa, juro, mano. É muito estranho. Longe daqui? Pra caralho. Isso que é o problema. Se der ruim, não dá pra. Não, é muito longe do hospital. Tipo, muito, mano. É estado de terra. Ah, mesmo se eu querer meter o louco, a capota caminhonete, tá ligado? É muito estranho. Renato, eu acho assim que os meninos. Eu não sei, não falo por todos, né? Mas é provações. Eu, tipo assim, aqui é aquela coisa que é urbano, né? Mas eu acho assim que era legal testar, pelo menos no meio do mato, pra ver mesmo, entendeu? Ah, sim, uma outra lenda, mas no meio do mato. Não sei tipo, se é o coronel. É, a gente tem curiosidade. Eu, pelo menos da minha parte, não sei se falo por todos, mas eu tenho curiosidade. Porque aqui a gente sente. Eu queria ver. Queria ver o bagulho. Queria ver. Porque aqui eu sinto, entendeu? Senti. Agora eu queria ver, entendeu? É, curiosidade, né, mano? Tô com o Boto, né? O problema é quando a pessoa vê, é um caminho sem volta, mano. Você nunca mais esquece. É já. Que, tipo, abre as portas, tá ligado? É, abre as portas. A partir do momento que tu se permite ver o negócio, por mais que, pô, aquela lá é foda. Ela sempre vai querer te aparecer pra qualquer você. Qualquer lugar que tu vai, sentir, tipo, e isso vai te perseguir pro resto da vida. Eu tive muitos problemas, galera, sério mesmo, mas eu nunca falei. Eu era muito assim também, igual o Boto. Me entregava de alma e coração pro bagulho. E quando eu ia dormir, mano, não consegui, juro, mano. A maior paz que a gente tem hoje em dia é deitar na nossa cama e dormir. E você não conseguir, você olhar pra sua perna e ver um bagulho, se olhar na parede tem um bagulho lá, se olhar no canto, algo te chama de noite. Eu fiquei por meses assim, mano. E isso te causa, você não dorme mais sozinho, você vai ficar perto dos outros, você fica com medo também. A minha mãe é evangélica lá em casa, daí eu acho que tá uma amenizada. Ah, eu tive que ir pra. Eu tive que fazer uma. Um dia eu vou contar essa história pra vocês, mas eu tive que fazer um acampamento. É, fiquei uma semana acampado no um acampamento de igreja, mano. Retiro. Tá? Retiro. Foi. E aí, mano, juro, tinha os seis pastores, os seis grudaram em mim, assim, ó. Tira. Tem gente conversando aqui atrás. Aqui atrás, mano. E eu tô sentindo que tem alguém ali, Miguel. Dá uma olhadinha. Tem alguém aí? Ô, Miguel, ali. Aquela porta ali, mano. Tem que olhar ali, ó. Não, mas tá aqui atrás, cara. Vamos pegar, vamos vazar já. Tá muito longo esse vídeo. Se você gostou do vídeo, mano, deixa o like. Hoje eu acho que foi um dos caçadores com os visitantes que eu mais tive medo, mais estranho, pode ser em cima do teto. Ele sobe aqui em cima, Meu Deus, vamos vazar, mano. Então é isso, galera. Vou de um jeito, se você gostou, deixa o like. Tamo junto, olha nós e fui.